Fala galera do canal Sobrevivendo Uber, tudo bom com vocês? Espero que sim. Como vocês viram aí, o Fiestão deixou nós na mão, galera. Peguei uma obra pra fazer, comecei ontem, segunda-feira, hoje é terça. Liguei ele de manhã, ele. Falei, que porra é essa? Parou. Fui pra obra quando tava voltando, galera. Parecia que tinha um monte de porca solta dentro do motor. O motor ficou. Falei, nossa, estourou o motor. Fui na oficina, galera. Os guia, quem viu o último vídeo, penúltimo acho que foi, segunda parte da manutenção depois que eu peguei ele, viu que tinha um pedaço do guia quebrado lá, né? Do guia da corrente. Então acho que o guia quebrou de vez, galera. Deixei o carro na oficina lá. O mecânico vai fazer hoje o trampo. Vai me dar uma carona, vai me levar lá no trampo lá, porque já deixou na mão. No primeiro dia de trampo já deixou na mão. Então vamos ver aí, vai fazer umas gravação lá. Vamos ver como é que tava o guia da corrente aí. Como é que tava o kit da corrente completo, né? Fechou? Bora lá então. Vamos ver o que aconteceu, galera. Aí, galera, escuta o bicho vindo. Escuta o bicho vindo, galera. Ó, galera. Vixe, Maria. Vou passar mal agora, hein? É, galera, deu ruim, hein? O bicho tem tanta força que escapou. O que escapou, Ivan? O eixo soltou da ponta homocinética. Tanta força que soltou, galera. Ainda bem que ele já tem as manhas. Se você quiser um carro turbo, você que ver esses cursos aí. Bem isso. Daqui a pouco tá no esquema, ó, o fiestão lá dentro. Lá. Você vai fazer o barulho, galera. Aproveitar que o mecânico tá arrumando ali. Vamos ver. Olha o barulho. Ixi. Vira aí, galera. Aí você começa a andar e fica. Vamos ver de novo. Galera, já arrumou, ó. Isso que é bom ser mecânico, hein, cara? Já quebra e já conserta na hora. Fala pessoal, bom dia. Bom, hoje nós vamos trocar o kit de corrente de comando do Ford Fiesta Zetec Rocan 1.0, beleza? Bom pessoal, é isso aí, ó. Sem a tampa de válvula já, né? Cadê o guia? O guia já era, só tem o de baixo só. Mas aqui na frente, ó, não tem. É que a posição do motor, a corrente está esticada. Mas depende da posição, ela fica balançando, né? Então nós vai trocar, depois eu mostro como é que é o ponto desse carro aqui do Zetec. Bem simples e objetivo, tá? Fala pessoal. Bom, isso aí, continuando. A parte de cima já mostrei, tá desmontado. Vamos para a parte de baixo? Ó, para você desmontar, né, o kit de corrente do Fiesta, você tem que arrancar a polia. Esse acabamento aqui lateral que pega aqui, né, pra você ter acesso à polia. Bomba de óleo, bem feinha, bem sujinha, né. O cárter para arrancar, dá uma olhada, esfarelou o guia. E olha só, entupiu o pescador. Tem sujeira para danar aqui, vai dar um trabalhão aqui para tirar, né? Ó, no fundo do carro, do cárter, né? No fundo do carro não, do cárter, ó. Só os pedaços. E aí ele vai puxando, o pescador vai puxando, ó, né? E é isso aí o que dá. Lava, limpar a mão aqui, começar por baixo, né? Vamos lá. Bom, por baixo é isso aí. Você tem que afastar o câmbio, tá? Solta motor de arranque, desliga a bateria, solta motor de arranque, né? Solta os parafusos do câmbio. Lá em cima você só afrouxa, só afasta um tanto, pra você ter acesso, porque tem dois parafusos por trás da latinha ali, ó. Os dois danadinhos, terrível.
terrível pra tirar. Tem que dar uma tombadinha no câmbio, tá? E aí, nós temos acesso, né, a corrente. Vamos ver se ele foca aqui. Aí, a corrente. A corrente, o ponto desse carro, ele tem uma marquinha ali, ó, tem um risquinho, um quartinho. Vai ficar para baixo e lá em cima, na engrenagem de cima, ele vai ter uma setinha. Vou mostrar no kit novo, né? Antes de colocar no carro, eu ponho ela na posição só para vocês terem uma ideia. E aí troca os dois guias, né? Que tem um parafuso torque ali, né? E outro lá. Aí você tira, abaixa os dois, veste, né? E aí você joga a corrente lá de cima para baixo, né? Ela tem um dos dentes da corrente é douradinho, né? É padrãozinho. Então, o que é um pontinho só vai pegar certinho ali na marquinha ali. E lá em cima é dois dentes que tem a cor diferente. Então você vai deixar a setinha entre os dois dentes, né? E aí esse carro tá no ponto, beleza? Depois só montar tudo, lacrar o bicho, montar da partida que dá bom. Fechou? Então é assim que faz a troca da corrente aí, né? De sincronismo do Ford Fiesta motor Zetec Rocan, beleza? E aí pessoal, bom, é isso aqui, ó. Tá vendo? Ponto de sincronismo do Fiesta, dá pra simular fora do carro. Cortinho no dentinho dourado, tá? Os guias vai mais ou menos assim, né? Na verdade esse daqui tá ao contrário, tá? Essa parte aqui é pra baixo assim. Beleza? Então, pontinha dourada aqui, né? O dentinho dourado. E dois em cima, tá vendo? É isso aqui. É só pôr lá no carro agora, né? Vou retirar a velha ainda, né? E aí dá seguimento, beleza? As peças já estão lavadas devidamente. E é isso aí, beleza? Vamos ver o cárter. Deu uma boa melhorada. Tem parte que não sai nem com reza brava, né? Nem a VAP conseguiu arrancar, beleza? Vamos lá, galera. Peguei ele ontem, no dia seguinte. Vamos ver. Primeira partida. Esse barulho da arranque. É do painel. Motorzinho zero, hein? Ó. Eita, nós. Vira aí, galera. O bagulho ficou... Tá sem luz, tá sem luz. O bagulho ficou zero, galera. Zero. Olha, bom, seguinte, galera. Corrente trocada, o kit completo. Não filmei os pedaços, mas ela picotou em pedaços, como vocês viram aí, galera. Quase que entupiu a bomba, quase. Lembrando que ele começou a piscou a luz da injeção do óleo a 300 metros da oficina, galera. Começou barulheira, então já encostei lá e já deixei o carro lá. Então não rodou sem óleo esse carro, nem nada, galera. Deu problema, parou. E graças a Deus aí, vocês viram os pedaços, não zoou o motor, galera. Porque se é um cara inexperiente, ele continua rodando, se estiver longe então principalmente. E trava o motor sem óleo, galera. Então preste atenção, você que tem um Zetec Rocan, ligou, ele fica e para. Pode ser o tensionador hidráulico, que é aquela peçona grandona. Ou pode ser o kit os plásticos quebrou, tudo picotado. Foi tudo pro óleo aí que vocês viram. O óleo, ele limpou todo o óleo, tirou toda essa sujeira que tinha. O óleo era novo. Então ele peneirou o óleo, não precisou trocar o óleo de novo. Ficou zero, carro, zero, galera. Quanto que eu gastei nesse conserto aí, galera? Gastei 700 pau. Pra ser bem exato, 698 reais, galera. Só a junta do kart desse carro aqui é 124 reais da Sabol Taranto, acho que foi. Então as peças do Fiesta é meio carinho aí. O kit, o mecânico conseguiu barato, foi 261, se eu não me engano. Quando ele me tirar a nota lá, eu mostro pra vocês. Mas o motorzinho do carro ficou zero. Agora não tem problema nenhum. Bom, então o vídeo dele foi esse daí, galera. Eu ia fazer o ar-condicionado essa semana. Falta o ar-condicionado e o controle do alarme. Ia fazer, mas infelizmente deu esse problema aí. Então esse aqui é prioridade. O ar nem uso muito, porque, mano,
Até falar com vocês e deixa no comentário aí. Eu tô no grupo do Fiesta, mandei lá, os caras falaram que esse carro é fraco mesmo, galera. Mano, muito fraco esse carro. Eu tinha 1.0 antigamente, se vocês puxarem no vídeo aí, vocês vão ver. Mas eu não lembro de ser tão fraco assim. Você para numa subida, galera, você vai sair, parece que ele quase não sai, mano. Fraco, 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 fraco. O pessoal do grupo do Fiesta lá falou que esse aqui é o motor 1.0 mais fraco do mundo, galera. E eu acho que é mesmo. O carrinho fraco esse aqui, mano. Se você tem um Fiesta 1.0 aí, deixa no comentário aí se é fraco mesmo. Porque esse aqui é fraco, galera. Troquei vela, cabo, filtro. Bom, tudo que vocês viram aí. O ponto dele tá no exato, certinho ponto. Quando desmontou tava no ponto, então não é fora de ponto. Mas o bicho é fraco, é fraco, fraco, fraco. Deixa no comentário aí se você é fraco também. E o ar-condicionado eu vou ver se eu arrumo depois, galera. 420, 440, não lembro. Vou deixar pra depois, porque eu acho que se ligar o ar, o carro não sobe uma subida, galera. Bom, é isso aí, galera. Terminando o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Gostou? Deixa o like. Se não é inscrito do canal, se inscreva. E é nóis, tamo junto. E até o próximo vídeo na saga do Rabugento. Lembrando, eu tô fazendo obra, galera. Não tô fazendo obra porque o documento dele não saiu ainda. Vamos ver se esse final de semana vai sair. Se até sexta-feira sair o documento, sabadão ou sexta, não, sábado, sexta-feira eu vou trabalhar. A gente vai fazer um pouco de Uber dele, vamos ver como é que ele vai se comportar aí, fechou? É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo, se Deus quiser, galera. Fui!